pessoa que você perguntou, que é uma pessoa boa e que vive manifestando na igreja, pessoas que vivem manifestando na igreja e não para de manifestar, ele tem um demônio hereditário. Então tem que fazer um voto para destruir o demônio hereditário. E pessoas que vivem manifestando, a batata de pulga ajuda muito a libertar. Gelo na nuca. Então, eu não sei se eu tenho um vídeo. Pessoas que vivem se manifestando, o que deve fazer, Joilson de Assis. Dá uma olhadinha, deixa eu ver se está aqui, ó. Vou dar uma olhadinha agora, tá? O som tá bom aí, tá? O demônio está usando as drogas para acabar com muita vida. Deixa eu ver aqui. É aqui, deixa eu ver aqui. Opa, daqui não, é aqui, pronto. Pessoas que vivem se manifestando.““ Joilson de Assis. Pronto, pessoas que vivem se manifestando, Joilson de Assis. Pessoas que vivem se manifestando são demônios hereditários há 4 meses, porque algumas pessoas vivem se manifestando há 2 anos. Pessoas que se manifestam direto em todo culto há 2 anos também. Então tem uma oração que é para essa pessoa parar de manifestar. Tem um gelo na nuca, tá? E tem a batata de purga. Tá? A batata de purga ajuda ele a se livrar do mal. Veja aí, batata de purga, Joilson de Assis. A batata de purga tem uma parte espiritual. Ela é a irmã da mandrágora, né? E é também irmã dessa do deserto, né? É uma parentela. É uma planta espiritual que ela vai ajudar a ter para a fissura. O vício é uma fissura. O que é uma fissura? É uma vontade de fazer algo irresistível, irresistível. Então, sabendo manobrar a batata de purga, você libertará em orações na roupa dele. Esse voto que você acabou de fazer com o nosso ministério, a partir de agora eu vou orar, eu vou um dia ouvir você falando aqui ao vivo que ele está liberto. Ele tem 18 anos, né? Ele tem 18 anos. Gente do céu, tem uma vida toda pela frente. Espírito Santo te visite. Eu estou legalizado porque você fez o voto para dizer que o Espírito Santo, pedir ao Espírito Santo que te visite e visite ele. E ele será liberto. Porque eu conheço muita gente liberta. Né? Agora, tem um vídeo aí que ensina a batata de purga sendo ministrada direito, ele tira a fissura. A fissura é comer cabelo, cheirar bunda, cheirar virilha, que é fissura. A pessoa dá vontade e passa o dedo na virilha e aí arranca cabelo, vício de cachaça, vício de drogas. Ajuda e oração. Você que é mãe, lute com força, que isso é um demônio, né? É um demônio de fissura. Agora tem que saber ministrar a batata de purga e a oração, tá? O Espírito Santo de Deus. Quem manifesta direto na igreja também a batata de purga serve. A batata de purga serve para tudo que repetição. Tudo que é pensamento fixo, música que não sai da cabeça, vontade de danar o chifre na cabeça, de danar a cabeça na parede, vontade de comer cabelo, vontade de beber cachaça. A batata de purga ajuda. Ajuda muito, tá? Eu passei anos no espiritual atrás de um elemento que ajudasse. Você tem gelo na nuca, oração, oração na roupa, voto, pacto. Mas ele é um jovem, ele tem muito o que viver. Salve a vida dele, em nome de Jesus. Eu aproveito a oportunidade para dizer que droga é uma droga. Que o inimigo, ele quer liberar a droga porque ele quer a população toda viciada. Só sabe a dor, gente, quem tem um filho drogado. A droga é do diabo, do Satanás. Porque paralisa a vida da pessoa toda. Né? Paralisa a vida da pessoa. Se é mulher, paralisa. Se é homem, paralisa. Se é senhor, gasta tudo que tem. Então, as pessoas que querem liberar a droga, os países que liberaram as drogas, estão tendo muito problema. Muito, porque ninguém fala nada, gente.
A gente tá dando uma de moderninho e estamos se fulascando. Ah, isso é moderninho. Sim, a turma começa a usar, e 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 não consegue parar. Né? Entendeu? Às vezes usa, por exemplo, para dar tesão. Todo mundo sabe que tem droga que dá tesão. 2, 3 horas de tesão. Então, o cara, mas depois não consegue mais parar. Então, é uma faca de dois legumes, né? É uma faca de dois legumes. Tem gente, pastor, que usa e sabe usar. Sim, vai ter uma ou duas pessoas que usa e sabe usar. Mas vai ter 10 que vai vender até a alma e vai ficar dependente daquilo. Se você se libertar do cigarro e da cachaça é tão difícil, imagina, gente, libertar de drogas pesadas. Eu tenho informações privilegiadas, países que estão liberando. A turma tá ficando toda viciadona. Na praça, tudo. A mulher mandou um vídeo para mim que eu fiquei assim, ó, boquiaberta, ela andando num país, um país chique. A turma toda na praça, tomando no pescoço, na veia, procurando veia. Tá entendendo? Isso é uma tática do inimigo para destruir a nossa sociedade. Bem, mas se a sociedade quer, o que é que pode fazer, né? É. Centro de recuperação ninguém fala mais, só fala duas coisas: interromper e drogas, interromper e drogas. Será que nós cristãos estamos dormindo? Hã? Então vamos fazer o jejum da sexta-feira para a libertação dessas drogas. Vamos fazer a introdução da batata de purga. O problema é que o drogado ele não quer tratamento. Muitos deles não querem. Aí, meu amigo, é uma perdição de vida. Mas é uma pepé mesmo. Ah, eu já tive centro de recuperações, já fundei centro de recuperações, eu sei o que é isso. Né? Tem que haver um tipo de um escolinha, botar oficial da polícia, do exército, nas escolas dando aula. Mas não, a gente bota uma sociedade com a boca murcha, assim, nós estamos modernos, estamos modernos, velho. Só que o do moderno, velho, está saindo caro, viu? Países inteiros estão caindo nessa onda. Tomara que o nosso não caia, tá? Os cabas já usam proibido, imagina se facilitar. E o cara dizendo, vou ali na farmácia, eu compro. Hã? Mas tem gente que quer, tá? Pastor, o senhor conhece gente que usa? Conheço. E usa bem usado? Conheço. Mas de 10, um ou dois sabe usar. E o resto se lasca todinho. É, deixa eu ver mais. Hoje a lua tá cheia, pastor. Tá cheia e tá linda. A lua tá cheia e tá linda. Eu também vi uns vídeos, pastor, com pessoas tudo drogadas e cambaleando, perdendo as forças das pernas. Sim, você viu? Você viu? Será que pode dizer o título do vídeo aqui, hein? É. É, então assim, tem que ter uma... Bem, o mundo é muito perigoso. Se o cara diz não pode usar, ele diz, ó, é prepotente. E alguns dizem, libera, libera, mas lá no país dele não libera não, tá? Lá no país dele é 10, 20 anos de cadeia para quem for pego. Sim, tem essa, mas essa lá também é proibido. Mas é a normal, a que mais usa, o pozinho, a fumacinha, é que tá acabando mesmo, gente. Eu fiquei assustado, a mulher mostrando, ó. Estou andando aqui no centro da cidade fulano de tal. Né, chique, né? Um dos países mais ricos do mundo. Olha só, os caras tudo. Estão formando cracolândias lá. É. Não é brasileiro de fora, não, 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 é deles mesmo. Porque você pensa que essa questão de liberação surgiu só no Brasil? É, isso vem no mundo inteiro. É. Que Deus tenha misericórdia, tá? Quem tem filhos, quem tem netos, ore, mesmo que eles não tenham problemas. Ore, para que Deus livre do mal, porque isso é amigo. Amigo bota o cara nesse negócio. Aí o cara querendo ter, o cara faz qualquer coisa, mata até a mãe. Porque ele fica dependendo daquela substância. É. Sim, a primeira coisa, viu? Obrigado, Jaqueline. A primeira coisa que esse tipo de coisa acaba é com a família. É. É, famílias ricas, prendadas, os filhos dando surra no pai, para o pai soltar dinheiro para as drogas.
Tem vários casos na televisão, na internet, quando não mata, tá? Então, assim, a sociedade tem alguém dando corda. Deu o que eles querem para eles se destruir, né? Deu o que eles querem. É. Deixa eu ver mais. É, esse ritual da largata eu não conheço, tá? Eu conheço a da carne de charque. Carne de charque com cachaça para deixar de beber. Mas até hoje eu não vi força melhor do que a batata de purga, tá? Porque a batata de purga, ela tira fissura. Fissura é aquela vontade repetitiva e incontrolável de fazer algo. Que vai desde comer cabelo, né? E outras coisas, né? Outras coisas. Então assim, lute, e em nome de Jesus, tá? Eu abençoo o seu filho, abençoo os filhos de todos, porque a melhor coisa do mundo é a pessoa não viver dependendo de nada, né? Não depender. E dizer pro menino, isso é um buraco, viu? Isso é um buraco. Chegou a hora de falar, gente. Esconder não dá mais. A internet, o celular, não dá mais. Os amigos, né? Veja aí, batata de pulga, Joelson de Assis. É só colocar batata de pulga, Joelson de Assis. É uma planta espiritual, tá? Tanto demônios quanto vícios, no nosso ministério, a gente já ministrou muito isso, né? Seja esperta, não tenha medo não, mas seja esperta, oriente seus filhos, seus netos, né? E olhe, gente, quem quer liberar, tá entendendo? Se você for a favor, ajude eles. Se você for contra, não ajude, né? Tem ricão que sabe usar? Tem, pastor. Tem sim. Tem gente da alta que sabe usar? Tem. Mas eles têm os conflitos dele, têm o dinheiro para bancar os conflitos. Mas o pobre que não tem nem o que comer, né? É que Deus tenha misericórdia, tá? Porque depois que cai num negócio desse, meu amigo, fica ligadão mesmo. Ninguém fala em centro de recuperação, não. Hoje, centro de recuperação é uma furada. Qualquer pastor que queira entrar, eu digo, não entre. Centro de recuperação e casa de velhos é uma furada para qualquer um. Deixa quem já está na linha. Porque se no centro de recuperação encontrar um papel higiênico cagado, eles fecham o centro de recuperação e prendem você. Se no asilo de velho encontrar um velho mijado, eles fecham o asilo, prendem você e tomam o que você tem. Né? Para bebida serve? Serve. Serve. É muito triste, pastor, mas Deus é mais. Eu digo assim, aquele país, sim, pastor, aquele país. E a turma usa para ficar ligadão, para ter sexo. Tem drogas que o cara usa e passa 3 horas com a mulher, né? Aí o cara fica, só que depois vem a rebordosa, né? Enquanto é novo também aguenta, depois de velho não aguenta também não. A maioria dos jovens do meu bairro, pastor, já morreram de drogas, de tanto roubar, matar para sustentar as drogas. Suzana Costa afirma. Ó, tá vendo? Isso não é novidade não. E como é que a turma quer liberar uma coisa dessa, gente? Será que nós somos abestalhados? Né? Não, é para a gente saber se isso é bom ou ruim, que pode ser até bom. Vamos dizer que a gente esteja enganado, seja, a gente seja uns quadrados, uns lesos. Vamos dizer que a gente seja enganado, é só olhar os países que já liberaram, que tem país que já liberou há 10 anos, há 8. A zinga em cima. Aí você olha lá, né? Porque essa turma, meu amigo, os vídeos eu fiquei. Tanta mulher linda, mulher maravilhosa, coisa mais linda do mundo, tudo nas praças. Tem uns que fica torto assim, ó. Quem que já viu? Fica assim. Caora. Tem mulher que faz sexo na praça para ganhar a droga. Ali na praça, todo mundo vendo. Que Deus tenha misericórdia em nome de Jesus e nos livre de todo mal. Pastor, naquele país nem querem mais sexo, só drogas. Olha, aproveitando os retalhos. Olha, você falou certo, viu?
Chega uma hora que o cara só pensa. Tudo que faz, não estuda mais, não tem mais relacionamento, não tem mais nada, fica solitário. Tanto mulher quanto homem, né? É. Então, existem rituais de oração, existem rituais de bênção, como ela fez aqui, que o anjo do Senhor ajuda, estando legalizado, ele ajuda. E existe também chás, né? Orações na roupa, e a batata de purga entra nessa, né? É. Railson Fred diz: livra-nos, Senhor, de todo mal. Amém. Se você for um defensor ferrenho da liberação, não tem problema, tá? Mas veja quais os males que ele faz, né? É. A dependência, ela abre, né, o DNA. A droga, ela abre o DNA. Eu já vi pessoas virar mega assassinos com droga. Mega, sabe o que é mega? É matar 30, 40 pessoas na vida. É. O DNA abriu, só que abriu para o lado errado. É. A pessoa pode até pensar, liberar tira o poder dos cartéis, né? Mas será que tira ou transfere os cartéis? É. Até onde pode se usar? Até como fazer? Agora, como nós seres humanos somos contraditórios. Você sabe que temos informações privilegiadas. Nesses países são proibidos remédio de lombriga. É proibido aqueles remédios que é proibido até falar. E é permitido comprar cocada. É permitido comprar drogas. Gente, que loucura, véi! Oxi! É, talvez as drogas não façam mal, né? Você tá entendendo essa loucura? É. Ou seja, em alguns países você não pode comprar um remédio de lombriga, você sabe o nome. Você não pode comprar remédio da árvore, você sabe o nome. Que não pode nem falar o nome. Mas pode comprar treco-treco pesado, meu irmão. Será que o Brasil vai entrar nessa, hein? Hã? Pastor, tem um primo que está nesse país. E não é só um, não, são vários. Ele não. Não há hora de terminar o contato e vir para o Brasil. É. Até tem uma irmã em um desses países, e eu estou orando muito para ela casar, né? Ela disse: mas pastor, a turma aqui, você não quer saber mais de mulher, não. É só drodró. E é só drodró? É só drodró. Oxi, minha Maria. É. Não querem saber mais de religião. Religião é coisa de otário. E lá você não pode comprar um remédio para verme, não pode comprar um remédio para nada, tem que ser com receita. Mas pode comprar drodró sem receita. Você está entendendo? Quem está entendendo aí? Hã? Eu acho que existe um plano para exterminar uma parte, né? Quem está entendendo, gente? Ou seja, se eu for para esse país, eu vou chegar na farmácia e dizer: olha, me dê um remédio para lombriga? Aquele. O cara não pode. Não, só com receita carimbada, fotografada, se quiser voar. Se quiser voar. Pois me dê dois pacotitos de Lutudito. Dois pacotitos de Lutudito? É. Toma, tá aqui. Quer dizer que remédio de verme eu não posso comprar, não. Mas um pacotito de pó eu posso. Pode. Eita! É uma coisa meio coisada, né? É. Existem plantas alucinógenas permitidas e outras não, né? Mas isso é uma coisa muito interminável. Eu não estou falando de ayahuasca, não estou falando de. Eu estou falando de drogas pesadas, sintéticas, né? A igreja tem que orar. Tem que orar. Mas a igreja nesses lugares também foi abafada. Duvido um pastor falar. Se falar, vai preso. É discriminação. Farinha de trigo, pastor, tá cara a grama. É, farinha de trigo é mais caro do que grama. A turma começa na grama e depois vai para farinha de trigo. Entendeu? Gente, mas quando se deseja. Não tem preço, o cara vende o carro, vende tudo.
né? É. Essa questão sobre a ayahuasca, eu não sei, eu não posso falar sem conhecimento de causa. É uma contradição mesmo, né? Pra gente, interessante. Oculta alguma coisa por detrás. Então, assim, existe planta alucinógena, existe plantas maravilhosas, né? Lá em Manaus, lá, ali em Manaus tem o Xanguerê, Xiguirá dos índios, né? Como é o nome, hein, David? David Cátia, lá de Manaus, tem uma coisa muito boa, muito gostosa, né? Eu não estou falando disso, estou falando de grama e pó, né? Pó de trigo. Então, a turma está querendo liberar por quê? Né? Agora, engraçado, é uma contradição. Não pode um PayPay, mas pode uma graminha. Ah, não pode usar um PayPay, não pode não. Ah. Muita contradição mesmo. Interessante, existe alguma coisa oculta por trás. Ana Maria, eu acho também, tá? Que então Deus ajude as famílias da terra. Ilumina o caminho dos seus filhos. Vamos fazer a oração da libertação? Vamos? Diga assim: Senhor Jesus, liberta, Senhor, os encarcerados. Em nome de Jesus, amém. Liberta os encarcerados. Em nome de Jesus, amém. Novamente, liberta, Senhor, os encarcerados. Em nome de Jesus, amém. Então, que Deus ilumine os caminhos, tá? E o mundo sempre foi perigoso. Tem gente que entra pelo cano, né? Isso é moderno, moderno, sou moderno, moderno, sou moderno, moderno, e o leão comendo. Tem que ter um limite, né? E que Deus diga para os seus filhos, converse com eles. Diga o que você acha. Eles vão escutar você, tá? Vão escutar. E você diz, ó, isso eu não concordo, isso não é de Deus, aquilo não é de Deus. Diga mesmo, você tem vergonha de dizer? Você não pode dizer na internet, não pode dizer na igreja, não pode. Pastor hoje não pode falar nada na igreja, tá? Quem, os pastores que têm centro de recuperação, meu amigo, estão horríveis. Estão, não é que eles são horríveis, é porque a turma vem em cima. Se prender é cárcere privado. É muita fiscalização em cima. Então, o que pode fazer? Hã? O pastor vai se comprometer? Cadê que grandes pastores de grandes igrejas se metem? Se metem, não. Porque é complicado. Basta um deles dizer, é porque ele tem crise, né? Eles têm crise de abstinência. Ele começa a se bater, danar a cabeça na parede. Aí você, às vezes, tem que amarrar o cara. Quem é doido de amarrar um cara desse? Vai até a sogra do pastor, vai para a cadeia. Então, não é aconselhável a igreja fazer centro de recuperação. Não é. Se você está me ouvindo agora e você é pastor e sonha em fazer, porque eu sonhei e fiz também, não faça isso. Quem tiver, glória a Deus, se mantenha, porque já sabe o macete. Basta uma pessoa dizer, ó, ele me amarrou, a marca da corda aqui. Aí vem uns homens e prende o pastor. Prende a igreja e a indenização é muito alta. E essa questão também de asilos, quem tiver, glória a Deus. Quem não tiver, não existe segurança jurídica para um asilo. No mundo, principalmente no Brasil, mas no mundo, né, que está todo mundo ficando velho, o Brasil também, precisa três, quatro vezes o número de asilos, porque muitos não tiveram filhos, e os filhos, alguns deles, os filhos não querem criar. Então devia haver um asilo particular. Ah, mas o asilo ele é tão visitado, é fiscalização de manhã, fiscalização de tarde, fiscalização repentina. Né? Tem até doutores que adoram, né? Aí vai preso o dono do asilo, vai preso todo mundo, né? Existe interesse em matar tal realidade em visão dominados dependentes. Existe um interesse que uma parte da sociedade seja assim. Agora, eles lá não permitem nada, mas eles querem que aqui seja permitido. É como se eles dissessem, deixa eles se lascarem, dá o que eles querem, tome, né? Eu fui usuário de maconha, cocaína e crack, mas fui liberto. Olha que maravilha, obrigado. Obrigado, homem de Deus, por você dizer aí o seu testemunho. Olha só, tá vendo aí, mulher, que você tem um filho drogado? Ó, ele foi usuário de maconha, cocaína e crack. Logo crack, tá vendo? E foi liberto. Glória a Deus.
Glória a Deus. Glória a Deus. Que maravilha. Né? Maravilha mesmo. A questão, a demanda está crescendo. Pronto, uma cidade com 500 mil habitantes. Se houver algum drogado, não tem onde tratar. Se tem alguma crise, bota no hospital psiquiátrico. Não tem. Às vezes tem um centro de recuperação de um pastor, de outro, vive lotado e o pastor com medo de alguém entrar e, tá entendendo? É. Glória a Deus, pastor, é possível, tá vendo? O rapaz está contando o testemunho aí na live ao vivo, que ele foi viciado em maconha, cocaína e crack e foi liberto. Glória a Jesus, glória a Deus, glória a Deus, é possível. Com fé em Deus, o seu filho ficará curado. Diga amém. Ele ficará curado. Agora bata firme, converse com ele, mostre que é Jesus, que isso é uma bomba, é um buraco, né? Agora, nem na igreja mais o pastor pode falar mais isso. Pode? Não pode. Lembre-se que o mundo está amordaçando os crentes, né? Então, que Deus ilumine e liberte os filhos. E temos orações. Escreva sua carta, mande sua carta para mim. Eu vou levar para o monte. E é Deus que vai fazer um milagre na vida do teu filho, da tua filha, do teu parente. Orienta ela. Orienta ele, tá? O mundo é muito perigoso. Mas Jesus, ele veio para salvar o que havia se perdido. Ele veio endireitar o que está torto e soltar quem estava preso. E não existe prisão pior do que a prisão invisível das drogas. Mas Jesus liberta, porque ele é o nosso libertador. Escreva sua carta para mim, tá?